Merecido tal ter um eixo do Ueda aí agora, né, meu? Não só por ele ser o atleta em si, o skatista, mas pela pessoa que o cara é, humilde, assim, tá aí sempre estendendo a mão pra todo mundo. Ídolo da galera, ídolo meu, da gente. Tamo junto, Ueda! E, pô, poder abrir as portas pro Ueda ainda é realmente emocionante pra mim. Cresci vendo ele andar, ele me ajudou muito as primeiras vezes que eu fui pros Estados Unidos. E hoje poder proporcionar isso pra ele é só um pouquinho que eu tô podendo ajudar, né? Mas assim, se eu puder ajudar ele, o máximo que eu puder ajudar ele, eu vou ajudar. E acho que foi isso, foi divertido pra caramba, o pessoal veio aí, andou, foi bem legal. Cara simples, familiar, cheio de amigos, e o dia foi assim. Pessoas próximas, pessoas que admiram o trabalho dele, e comemorando andando de skate, a melhor maneira que tem, comemorar fazendo o que mais gosta. Foi legal, foi divertido, e o legal, como todas as coisas da Creio, a gente mesmo faz. A gente coloca o nosso amor, coloca o nosso trabalho para homenagear as pessoas que a gente gosta, acima de tudo, e quer ver legal, quer ver bem, né? Acho que é isso que é o sentimento ficou nesse, assim, de realizar uma coisa legal para uma pessoa mais que legal e muito merecedora. Pô, pra mim é uma conquista e um prazer enorme poder estar lançando o eixo aqui pela Creio, aqui na propriedade do Rony, que é um moleque que eu considero pra caramba. E sem palavras, né? A gente trabalhou aí nesse eixo aí um bom tempo, muitos anos aí no desenvolvimento. Sei que o Serginho ficou ali louco da vida, todo mundo do marketing, ali da fábrica, design, toda aquela coisa. Mas pô, saiu, é um eixo que eu tenho o prazer e a honra de assinar pela Creio, ter meu nome ali. E sei lá, né, é muito gratificante poder estar numa equipe que todo mundo, você vê que todo mundo trabalha em pró, sabe, de um comum mesmo, é um skate, aquela coisa de amor mesmo. Pelo skate, pelo produto, a gente quer fazer uma coisa, desenvolver, e tá todo mundo, a ajuda de todo mundo, né, o conjunto, na verdade, faz com que a gente lance um eixo, participe com a galera, que a gente tá ali colocando sempre um a mais, né, sempre querendo dar um voto a mais de confiança. E agradecer, eu quero agradecer o Serginho, galera, Eric, Alê, o Rafa, o Marcão, o Igor, o Gusta e quem mais? O Pedro, tá de férias, hein, rapaz, ó. Mas tá isso, tô muito contente e é uma satisfação enorme estar aqui com todo mundo.